Olá, muito bom dia, tudo bem com você? Estamos começando mais uma edição do programa Paraná Notícias aqui na sua TV Maringá Band. Hoje é terça-feira, eu vou estar com você até às 7 horas e 20 minutos. Hoje, além de muitas informações, vamos ter um momento social com a Aníbal Bianchini e também vamos falar com a doutora Mariana sobre financiamento da Minha Casa Minha Vida, que mudou e está muito legal para você. E mudanças no trânsito lá de Mandaguaçu. Tudo isso e muito mais agora no Paraná Notícias, que já está no ar. Muito bem, estamos de volta para o primeiro bloco do programa Paraná Notícias. Como é bom estar com você, fazer parte do seu dia a dia, te deixar bem informado. Vamos agora ao mercado agrícola. Mercado agrícola. A soja na região da Cucamar, R$ 127,00 a saca de 60 quilos. Já o milho, R$ 44,00 e o trigo, R$ 66,00. Mercado agrícola. Trazer uma matéria para você que é de Mandaguaçu. A gente tem muita gente que assiste a gente lá em Mandaguaçu, quero agradecer a audiência e trazer essa matéria. O trânsito de Mandaguaçu vai passar por mudança. O Eduardo vai trazer mais informações para nós. Mandaguaçu tem crescido cada vez mais, tanto a população quanto nos números de veículos que circulam pela cidade. Por esse motivo, o secretário de Mobilidade Urbana, Alessandro Manzano, irá realizar mudanças no trânsito, começando pelos redutores de velocidade que já estão em fase de teste. Tudo para proporcionar mais segurança. Exatamente, Eduardo. Nós estamos fazendo alguns testes, né? Testes de velocidade no município. Essa implantação desses redutores de velocidade é para futuramente a gente estar substituindo os quebra-molas normais por redutores de velocidade. Porque com o redutor de velocidade você acaba ajudando até um socorro de uma ambulância, de um caminhão de bombeiro. E quando você tem vários quebra-molas na cidade, acaba dificultando esse serviço de emergência. Então, assim, nós estamos fazendo alguns testes. Outros, a prioridade a princípio vão ser as escolas. Então, isso está em fase de teste por enquanto. Por enquanto, o município não teve nenhum gasto com os três redutores. Até esse presente momento, o município não teve custo nenhum, Eduardo, porque esses redutores de velocidade estão em caráter de teste no município. Caso seja aprovado esses testes assim que homologar, nós iremos fazer uma licitação para aquisição desses redutores de velocidade. O Sérgio Facchini, que mora de frente aonde foi instalado um redutor, aprovou o projeto. A iniciativa é ótima, né? Uma reivindicação não só dessa rua, de alguns lugares de aqui de Mandaguaçu, tendo em vista o movimento, né? Motos e autos também que passavam numa velocidade além de que seria ideal para uma rua, né? Uma via urbana. Está aprovado. Opa, com certeza. Outro ponto de mudança que é considerado de extrema importância é a avenida principal, que corta de ponta a ponta a cidade. Ela passará a ser mão única. Da entrada de Mandaguaçu até a rotatória do posto BR ali, ela vai ser sentido duplo ainda, porque a coletora dela ali é a Gastão Vidigal. Então, quem vem de Maringá, ela vai entrar na Gastão Vidigal e subir a 7 de setembro até o final da 7 de setembro. Chegando na 7 de setembro, ela retorna para a avenida, sentido Maringá novamente. Aí a avenida ela vai ficar sentido único do Mercado Pastorinho, que tem lá em cima, até essa rotatória que eu te falei do posto BR. Para a maior fluidez, o estacionamento de 45 graus será retirado. Ele é proibido por lei, né? Então eles serão tirados os 45 graus da avenida, serão estacionamentos normais e, seguindo a regra de mobilidade urbana, terá uma ciclovia que sairá lá da Vila Guadiana até a entrada de Mandaguaçu. E já tem um projeto junto com o governo do estado aí, que nós vamos ligar Mandaguaçu a Iguatemi também, uma ciclovia. O investimento é do governo do estado para o projeto de sinalização viária dos municípios. Aqui em Mandaguaçu, por exemplo, esse valor é de R$ 300 mil. O investimento aqui para que esse projeto seja feito será de aproximadamente R$ 300 mil. Esses R$ 300 mil foi destinado pelo governo do estado. E nós colocaremos em prática. Então, o município não desembolsará nada nesse projeto de mudança de vias aqui. Isso é importante. As cidades têm que se reorganizar, na verdade. Mandaguaçu cresceu, está bonito, está grande. Aliás, o prefeito lá de Mandaguaçu tinha que fazer o abelhão lá, que caiu faz tempo e está lá sem fazer ainda, né? Prefeito Índio, meu amigo, vota para pegar aí, prefeito. Deixa eu falar para você, o Vale Sorte dessa semana está demais. Tem dois carros, duas caminhonetes e 10 giros da sorte de R$ 1.000.
Às vezes são tantos problemas que a gente se sente pequenininho nesse mundão. Mas o Marisotti essa semana preparou uma premiação para mudar o seu mundo. Um Hyundai HB20. Um Fiat Cronos. Uma Fiat Strada. E uma caminhonete Fiat Toro. Então anota aí, um HB20, um Cronos, uma Fiat Strada e uma Toro. Vou repetir, um HB20, um Cronos, uma Strada e uma Toro. E ainda tem mais 10 giros de R$1.000. São 4 mega prêmios para você ganhar o mundo. Marisotti, compra agora o seu. O Vale Sorte tem mudado a vida da gente, rapaz. E além de tudo, tem ajudado a Santa Casa. Então compre o seu agora mesmo no ponto de venda mais próximo, no site ou no aplicativo. Mandar um abraço pro Renato lá. Rapaz, como esse Vale Sorte tem ajudado a Santa Casa lá de Londrina. Tá de parabéns. Nós vamos agora ao Momento Social com a Aníbal Bianchini. Bom dia, Paraná. Um bom dia muito especial para você que nos acompanha. Estamos começando um Momento Social. Eu sou Aníbal Bianchini e hoje eu trouxe participantes de uma instituição que eu tenho muito orgulho de também participar, que é a PAI Maringá. Inclusive, que foi a que inaugurou esse bloco Momento Social quase um ano atrás com a vinda do Evandro. Então, primeiramente, bom dia, Cacilda. Bom dia, Maria Isabel. Bom dia. Bom dia, Aníbal. É um prazer poder estar aqui no seu programa, falando um pouquinho da nossa instituição. Então, eu quero já deixar aqui os nossos agradecimentos à TV Maringá e a você por abrir esse espaço tão importante para nós. Nós que agradecemos, a gente sabe quanto que é a luta de vocês ali nessa parte da educação especial. E, para começar, eu sei que vocês fazem muitos eventos, que a gente vai poder também estar falando aqui, mas conta um pouquinho, então, do que é a PAI, os trabalhos que ela realiza aqui em Maringá. Bom, a PAI de Maringá está no município há 60 anos, estamos completando esse ano 60 anos de atendimento à população, às pessoas com deficiência intelectual e múltipla. Muitas pessoas, quando a gente fala em a PAI, já imagina apenas uma escola, mas nós vamos além da escola, nós somos uma instituição que presta atendimento na área da assistência social, também na área da saúde e da educação. E temos vários projetos também de empregabilidade, colocação em mercado de trabalho, aprendizagem. Então, hoje, a PAI ela presta atendimento a mais de 1.000 pessoas por mês, né? Começamos lá no início, quando a criança está ainda no ventre da mãe, porque nós temos um projeto inédito, que quando uma mãe já é diagnosticada com a possibilidade do nascimento de uma criança especial, nós já fazemos o acolhimento a essa família, prestamos todo o atendimento psicossocial e no decorrer da vida dessa pessoa com deficiência, entramos com o processo de escolarização, preparação para o mercado de trabalho e também numa outra ponta desenvolvemos um projeto muito bonito visando a qualidade de vida da pessoa com deficiência idosa. E é muito legal, além de todos esses projetos, vocês recentemente, vamos dizer recentemente, inauguraram também um projeto piloto aí no Brasil com a Uningá, de ter uma clínica, né, dentro da PAI, como que é? Isso mesmo, nós buscamos sempre a questão de um atendimento de qualidade ao nosso público, então nós buscamos uma instituição de ensino superior que abraçasse essa causa conosco e nessa parceria nós fomos felizes aí com a Uningá. Hoje nós temos uma clínica de atendimento à saúde da pessoa com deficiência. Essa clínica ela presta atendimento em 9 especialidades da área da medicina e também nas terapias para aquelas pessoas com deficiência que são atendidas na PAI de Maringá, para os seus familiares, porque nós entendemos que essa pessoa com deficiência, ela demanda, né, de cuidados da família, então nós também precisamos cuidar da saúde da pessoa com deficiência e também dos nossos profissionais. E num outro olhar, vamos dizer assim, a clínica ela também proporciona aos seus acadêmicos das áreas dos cursos de medicina uma preparação ao atendimento da pessoa com deficiência, uma vez que os profissionais que lá estão cumprindo seus horários de estágio. Então, eles têm a possibilidade, antes mesmo de estarem formados, já terem a possibilidade do atendimento a essas pessoas. Então, estamos preparando os profissionais da área da medicina para terem um olhar mais humanizado e um olhar mais preparado ao atendimento da pessoa com deficiência.
Cacilda, e como que está a agenda de eventos, né? Sei que tem Feira da Canção, Feira das Nações, tem aquele bazar maravilhoso que vocês fazem também mais no final do ano. Quais são os próximos eventos que a PAI está realizando como forma de arrecadação? Bom, nós temos agora, já no mês de setembro, um bingo que nós fazemos todo ano, um bingo da família paiana. Temos também já a preparação para o nosso bazar de artesanatos, que acontece todo final do ano, numa parceria com o Mercadão. Temos também outras atividades que nós fazemos até dezembro, mas hoje o nosso carro-chefe é a divulgação do segundo pedal que nós estamos organizando, o Desafio dos Amigos da PAI. Para isso, a Isabel está aqui, que pode dar todos os detalhes, ela está coordenando esse evento para nós. Então, o ano passado tivemos o primeiro momento de desafio com 600 ciclistas e esse ano temos uma meta de colocar 1.000 ciclistas pedalando no Desafio Amigos da PAI. Então, o segundo desafio da PAI, né? Ele vai acontecer no dia 22 de outubro, largada e chegada do shopping Paraná Moda Park. Ele tem dois percursos, um de 25 quilômetros, para aquele ciclista, né, que está iniciando, que pedala um pouco menos, e um outro percurso de 45, para aquele ciclista mais experiente. Nós aguardamos aí todas as inscrições, elas já estão abertas no site da disposição. Primeiro lote R$ 75,00 e o segundo lote R$ 95,00. Aguardamos aí todos os ciclistas maringaenses e região para fazer essa inscrição e para estar ajudando a PAI. Toda a renda, é claro, que é revertida à PAI e é um evento solidário, segundo desafio da PAI. Se inscrevam aí, nós aguardamos vocês com um grande evento, uma grande festa. E esse evento, ele é pensado também para as nossas famílias, né, Isabel? Isso. Então, o ano passado foi muito bonito de ver pessoas, os ciclistas saindo para o trajeto, mas ali no espaço onde o Paraná Moda Park nos cedeu. Então, nós tínhamos crianças, porque nós tínhamos um pessoal cuidando ali da recreação das crianças, nós tínhamos food trucks, nós preparamos para receber a família, não só o ciclista, mas a família, a comunidade, né, as pessoas que quiseram ir lá aproveitar uma manhã, que foi uma manhã muito linda de domingo, e foi um evento maravilhoso e a gente conta com todo mundo novamente. Isso, e Aníbal, ainda aproveitando aqui o programa, a gente quer oferecer também ao empresário maringaense, né, que queira estar participando desse evento como um parceiro, nos procure, nós estamos abertos à parceria. Esse evento é feito de parceiro, de parceria. Se você tem a sua empresa e quer nos ajudar a esse evento, a sua empresa é muito bem-vinda e com qualquer tipo de doação ou de parceria para que esse evento realmente aconteça e seja um sucesso. Estão de parabéns, e ano passado foi um sucesso. E o pessoal do pedal tem essa vantagem, eles são solidários mesmo. E aqui a gente tem não só em Maringá, mas na região aqui, muita gente do pedal. Então, vai ser divertido, é uma competiçãozinha, mas é uma competição com essa finalidade de ajuda ao próximo. Então, é realmente aproveitar. E para mais informações, além do site, como entrar em contato com a PAI? Vocês podem ligar no telefone fixo, que é o 44-3255-2055. Aí nós teremos sempre alguém para atendê-los. Também pelo nosso site, pela nossa rede social, Instagram, Facebook, nós temos sempre alguém prontos para dar um retorno a quem nos procura. E se você me permite ainda, Aníbal, eu só queria fazer um esclarecimento. Muitas pessoas, elas pensam que a PAI é pública. É muito comum as pessoas falarem, mas vocês são do Estado, vocês são do município? Não, nós somos uma instituição 100% filantrópica. Então, nós somos uma instituição particular que presta atendimento à esfera pública por meio de parcerias, mas tudo aquilo que está ali, todo aquele atendimento, tudo que o nosso aluno, que o nosso atendido recebe, é 100% gratuito. E aquilo que nós não recebemos por meio de parcerias governamentais, nós custeamos de verba própria, de recurso próprio. Então, o pedal é uma fonte de recurso próprio para que a gente possa continuar oferecendo esse trabalho de qualidade aos nossos atendidos.
Cacilda, mas Isabel, muito obrigada por terem vindo hoje. Até um desafio. Quem vai na PAI visitar, é difícil não virar voluntário lá, porque o trabalho de vocês é muito bonito. Muito obrigado e desejo sucesso no evento de vocês. Obrigado pelo espaço, Aníbal. E esperamos você lá no evento. Vamos lá curtir, participar, prestigiar esse evento. Com certeza. Vamos levar o Carlinho para pedalar lá, hein? Bora lá, Carlinho. Vamos fazer uma disputa? Vamos? Com certeza. Posso lançar um desafio aqui? Vamos lá. Eu quero um time da TV Maringá, um pelotão de pessoal aí, você vê com a produção do seu programa, dos demais programas. Vamos fazer aí um grupo de ciclistas aqui da TV Maringá para pedalar com a gente? O que você acha? Tá aí o desafio. Vamos ver lá. Dia 20? 22 de outubro, com saída às 8h30 da manhã no Paraná Moda Park. Muito obrigado. Estaremos lá. E esse foi mais um Momento Social. Aníbal, obrigado, meu irmão. Deixa eu falar com você. A gente precisa de autoestima alta e para isso a gente precisa estar sorrindo bem, não é? Tem que estar com os dentes bons e hoje fazer implante é fácil demais. Tem a tecnologia e tem todo o cuidado. E lá na Panerari, aí o cuidado aumenta. Então, o doutor Henrique Panerari tem um recado para você. Bom dia, doutor. Tem um recado para você que vai precisar colocar seus implantes dentários ou já colocou seus implantes dentários e ainda sente dor. Ou até a estética não agradou, você tem mau hálito, tem as inflamações gengivais recorrentes, saiba que você não está sozinho. Com muita frequência atendemos esse tipo de queixa aqui no consultório e podemos te ajudar a resolver esse e outros problemas. Quer saber como? Entre em contato com a nossa equipe e agende a sua avaliação comigo. Eu sou o Dr. Henrique, especialista em implantes dentários. Estarei aqui na Odontologia Panerari aguardando vocês. Falar com você que está em casa, importante demais. O Procon de Maringá está negociando as dívidas. Então, se você estiver devendo, preste atenção aí, né, Mayara? Bom dia, tudo bem? Bom dia, Carlinhos. Excelente terça-feira para você, para todos que nos acompanham. O PROCON aqui de Maringá está realizando um mutirão para negociação de dívidas através da lei do superendividamento. Os atendimentos começaram ontem e hoje as pessoas aí de casa que estão acompanhando o Paraná Notícias e ainda estão enforcadas com as dívidas também podem receber esse atendimento, que começa às 8 horas da manhã e termina às 5 horas da tarde aqui na sede do PROCON. A nossa equipe conversou com o coordenador Flávio Mantovani, que passa mais informações de como vai funcionar. Pois é, hoje segunda-feira, amanhã terça-feira, a gente está focado nisso. É claro que durante todo o trabalho do PROCON a gente tem. É bom deixar claro para as pessoas que mesmo antes do governo federal fazer essa ação, o PROCON já faz esse trabalho de renegociação de dívidas todos os dias com os nossos atendentes. Você não paga nada, tá? Nada, zero. Então a gente tem aqui três frentes. Primeiro, tem a frente aqui da renegociação, que você pode fazer o momento que você quiser. Isso é quando você tem uma dívida, você vem no PROCON, o PROCON vai ligar onde você está devendo lá, vai negociar para você diminuir essa dívida, parcelar, enfim, vai te ajudar nesse sentido. E como tem o governo federal também que está com esse incentivo, então a gente está juntando as duas coisas que fica muito mais fácil. Também nós temos aqui no PROCON um setor de superendividamento, que é uma outra coisa. Superendividamento é, de repente a dona de casa está aí, está com 3, 4 contas de luz atrasada, água, está devendo em loja, cartão, tem um monte de conta. Quando fala uma pessoa superendividada é que as contas que ela tem já não dá para o salário dela, né? Uma coisa está passando a outra. O que a gente faz? O PROCON ele liga em todos os credores, pede uma renegociação credor por credor, faz uma organização disso e a pessoa começa a pagar. A partir do momento que o PROCON faz essa renegociação, a pessoa já tem o nome dela limpo, né? E a empresa que é que essa pessoa está devendo, se uma dessas empresas não quiser negociar, não quiser entrar nesse sistema, ela fica por último na conta, ela que vai receber por último. Então, por isso que nós temos essa lei, que é a lei do superendividamento que o PROCON também faz. Isso é um dado muito sério. A maioria das pessoas que entram, por exemplo, na lei do superendividamento, elas vêm até o PROCON, a gente faz toda uma renegociação com todos os credores e a pessoa, ao invés de pagar a conta depois, ela não paga, ela utiliza isso para dar uma pedalada nas suas contas. Aí fica pior do que estava, porque as contas voltam ao status original que estavam e maiores ainda. Então o PROCON está aqui para querer ajudar as pessoas que realmente querem pagar as suas contas. Então a gente consegue desconto, a gente vai atrás de parcelamento, né? A gente faz de
tudo para poder reorganizar, para colocar as pessoas de novo no mercado de consumo e com o seu nome limpo. Agora, o que não dá é para as pessoas virem aqui, fazerem todo aquele parcelamento e chega na hora de pagar, não paga nada, some de novo, né? Então, o PROCON não está aqui para dar pedalada em empresa, ele está aqui para resolver o problema e ajudar as pessoas. Perfeito, muito obrigada, Flávio Mantovani, coordenador do PROCON aqui de Maringá. Então, quem aí de casa precisa renegociar as dívidas, pode comparecer nessa segunda e terça-feira, das 8 horas da manhã às 5 horas da tarde. O atendimento vai estar sendo feito aqui na sede, entre a Avenida Horácio Racanelo e a Avenida Erval. E pode contar aí com o PROCON aqui de Maringá. É o PROCON do povo. Vou falar para o seu, o Flávio está de parabéns, o Flávio, o prefeito Ulisses, porque essa é a função do PROCON, ajudar o povo. O povo está endividado, está devendo, precisa da ajuda. Ah, como que vai ajudar? Ajudar a renegociar as dívidas, replanejar. Às vezes as pessoas precisam dessa ajuda do poder público. Está de parabéns. Parabéns, viu, Flávio? A gente vê que o PROCON é mais uma ferramenta do povo, isso é legal por demais. Deixa eu falar com você, falar aqui na aberta agora, falar da Ótica Comercial, como eu gosto de falar da Ótica Comercial, sabe por quê, gente? Eu compro na Ótica Comercial há mais de 20 anos. O Mário, a Dona Grazi, são meus amigos há muito tempo. E lá, não é porque eles são meus amigos, é porque lá tem os melhores preços do Brasil. Eu costumo dizer isso sempre, gente, não perca tempo. Gasolina, o cara fala, vou correr atrás de um desconto. Primeiro que você vai ser, ó, pra você ver, ó. Agora que você está na época de férias, ainda dá tempo, está na última semana de férias. Essa armação aí, ó, é com 10 vezes R$ 19,00 para criança. Você vai achar em outro lugar? Não tem. Olha essa aí, ó, 10 vezes de R$ 38,00 também para criança. Então tem o seu filho. E tem lente multifocal com 10 vezes de R$ 29,00. Não adianta, é perca de tempo você ficar andando para lá e para cá. De repente você bate o carro, vai no mais perto, na Ótica Comercial, compra, chega lá, você não vai perder tempo, vai comprar o melhor produto, vai ter o melhor atendimento e os preços é demais. Ó, eu moro em Paissandu, não precisa vir a Maringá, ali em Paissandu tem uma Ótica Comercial para te atender. Moro em Mandaguaçu, não precisa vir aqui em Maringá. Lógico que se você quiser passear, você já pode ir no shopping, lá na Avenida Centro, e já comprar com a Dona Grazi. Mas Sarandi também tem. Maringá tem vários endereços para te tratar bem, para te atender com os melhores preços do Brasil. Aproveita as férias e compre com o melhor preço na Ótica Comercial de Maringá. Agora nós vamos trazer uma matéria bem legal lá do Parque Alfredo Niffer, do Buracão. A Alexa esteve lá, parece que tem uma estátua, é isso, Alexa? Bom dia. Quem visita o Parque Alfredo Niffer, famoso buracão aqui em Maringá, vai conseguir admirar agora essa escultura que chama A Morada, que tem toda uma simbologia por trás. Uma das primeiras aqui de Maringá, uma das primeiras não, a primeira, quiçá, do Brasil, feita dessa forma, nesse formato. Quem explica pra gente toda essa simbologia é o Breno Tomé, fotojornalista, que fez parte do grupo, né, Breno? E tem um significado realmente muito incrível que a gente quer que as pessoas saibam. Perfeito. Essa obra, A Morada, ela foi desenvolvida em parceria com a Caroline Trajano, que é uma artista plástica aqui de Maringá, e ela traz o conceito do corpo, do território e da terra. E nós, da Bambus, a gente, junto com a Carol, a gente deu vida, materializou essa obra através do bambu ripado. Então é um material extremamente, do começo ao fim, sustentável, para de fato trazer essa concepção do corpo, território e terra do começo ao fim. Expresso aqui pela forma, né, da mulher gestante, ela traz esse nosso primeiro espaço, esse nosso primeiro território, que é o ventre de uma mulher. Então, a obra, ela nos convida a pensar como a gente ocupa esses espaços e, principalmente, através dos conceitos do bem viver, o que, que a gente faz para que a gente possa preservar tudo que corresponde desde a nossa ancestralidade até conceitos étnicos de como a gente está de fato se relacionando com o nosso meio, com as pessoas que estão ao nosso redor. O Parque Buracão aqui, o Alfredo Niffer, é um espaço que antes nós mesmos da equipe executora a gente não tinha tanto contato com o parque, mas durante a execução e a montagem dela a gente aprendeu a apreciar de uma maneira muito, muito mais bela toda essa natureza viva
e que agora pode contar com mais uma obra de arte, que inclusive é uma peça interativa, que a gente pode entrar na escultura e a partir desse contato fica o convite para vocês estarem apreciando e tendo um contato um pouco maior com a proposta da obra. A obra faz parte do projeto Corpo, Território, Terra e foi contemplado pelo Prêmio Aniceto Mate da Secretaria de Cultura de Maringá. Eu falei uma estátua, né, que é uma escultura, né, é quase uma estátua, né, e esse Parque Alfredo Niffer é lindo demais, né, pensar que no passado era um buracão, Maringá é diferenciado, né, tem um cuidado especial com as áreas verde, com as áreas de preservação da cidade, isso aí é muito legal. Falar com você agora que tá devendo, rapaz, tem hora que bate um desespero, né? Tem hora que você não dorme mais à noite, tem hora que você não consegue ter paciência para falar com os filhos, por quê? Tá devendo, cheio de problema, cobrança, 0800, gente ligando, preste atenção mesmo, para um pouquinho e ouça o que o Antônio vai te dizer. Olá, você que está nos assistindo neste momento. Olha, preste muita atenção. Você sabe que o Solucionador é a maior assessoria de negociação bancária de todo o estado do Paraná. Então, você que está nos assistindo agora, que vem acumulando aí as suas dívidas de financiamento, dívidas do seu cartão de crédito, do seu cheque especial ou empréstimo bancário, não sabe mais o que fazer, mas quer colocar em dia suas finanças, entre em contato agora com o Solucionador. Neste momento, os nossos especialistas estão te aguardando para bater um papo contigo, esclarecer todas as suas dúvidas e garantir a sua análise gratuita, quando você vai ficar sabendo a real situação da sua dívida, ou seja, o quanto realmente os bancos estão cobrando a mais e o quanto é justo que você pague de forma reduzida. Então você que está me vendo agora, pegue o seu celular e basta deixar o seu joinha no nosso WhatsApp que está aqui embaixo, que é o 44-99166-3241, 99166-3241. Aí, rapaz, o Solucionador resolve, deixa o seu joinha agora mesmo, que vai resolver. Vou trazer uma matéria agora, uma professora que está bombando nas redes sociais. Uma forma diferente de ensinar, vamos ver? Na internet, o nome da professora Fernanda Garcia, da Rede Estadual de Ensino, já é bem conhecido. Com 173 mil seguidores no Instagram, 360 mil no TikTok, 115 mil no YouTube e outros 40 mil no Kawai, os conteúdos produzidos pela educadora alcançam diariamente centenas de milhares de pessoas. Com grande repercussão nas redes sociais, os vídeos postados por ela conquistaram não só a comunidade escolar, mas o público de todo o Brasil. João, em casa a gente conversa. Não. Já me apanhou muito. Essa dói na alma. Olá, meu nome é Fernanda, eu tenho 27 anos e sou professora de Química em duas escolas estaduais aqui na cidade de Londrina. E esse é meu primeiro ano como prof. Tô passando aqui pra contar pra vocês como que tudo isso começou nas redes sociais. Eu sempre fui uma pessoa muito antenada em redes sociais, Instagram, TikTok, eu sempre gostei muito, né? E um dia eu estava passando meu feed lá e me deparei com um professor fazendo uma chamada diferente. Era um professor de matemática, o professor Matheus. E eu me inspirei nele, né? Pensava assim, ah, quando eu for professora, eu também quero ter uma interação bacana assim com meus alunos. Então, dito e feito, né? Quando eu comecei da aula, eu trouxe essa atividade pra minha aula, eu fiz uma chamada diferente com os meus alunos, postei, não imaginava que ia dar essa repercussão toda, mas o vídeo viralizou, os professores começaram a comentar dentro da escola, as outras turmas, mesmo que eu não dava aula, começaram a falar também, falar, ah, professora do TikTok. Os meus alunos começaram a pedir pra fazer mais chamadas assim, começaram a trazer temas que eles tinham interesse, que eles queriam gravar. Foi um processo muito natural e muito gostoso, porque foi criando uma conexão entre a gente, sabe? Eles passaram a ter a sala de aula como um ambiente agradável, gostoso de estar ali. Vejo muitos alunos que antes não conversavam muito com a turma ou eram muito tímidos e com o decorrer desses 6 meses que eu estou dando aula, eu vejo muito a evolução deles, assim, hoje tem uma conexão bem melhor com a turma, participa das chamadas, conversa mais comigo, então foi um ambiente que foi se tornando seguro para conversar, para compartilhar e inclusive reflete quando eu vou fazer perguntas de química, que ele tem mais liberdade para falar sobre isso também naquele momento. Ele se sente mais seguro para poder falar sobre isso naquele momento. E eu continuei gravando, continuei postando, comecei a receber mensagem de outros professores que estavam se inspirando em mim, assim como eu me inspirei no professor Matheus lá atrás. Então é muito gratificante. E é isso que eu tento trazer hoje para as minhas redes sociais, sabe? Mostrar o lado leve da educação, mostrar como é gratificante, como é gostoso ser professor, para inspirar outros profissionais para levarem isso para sua sala de aula, para inspirar outros adolescentes a quererem ser professores.
professores também. E se você ainda não me segue nas redes sociais, eu deixo aqui o convite para você ir lá e conhecer esse lado leve da educação. É prof.fergarcia, tanto no Instagram, no TikTok e no YouTube. Que legal. Professor, todos os professores, muito obrigado. Minha primeira professora foi a professora Zilda, minha amiga, mora em Paissandu, uma pessoa maravilhosa. Depois eu tive várias professoras, Sinira, a Cesarina e a dona Dinorá. Professoras maravilhosas que eu amo demais. Gente, nós vamos ao intervalo comercial, mas você não pode perder as ofertas do Amigão. O Amigão essa semana está demais. Muito bem, estamos de volta para o segundo bloco do programa Paraná Notícias. Ei, rapaz, mas como é bom estar com você. Eu estou há 20 anos na TV, nunca foi tão bom estar aqui, sabia? É muito bom estar aqui. Agradecer a Georgette, a nossa diretora, ao Júlio, a essa equipe maravilhosa. Muito obrigado. Os meninos que estão aqui, o Quicão, o Bruno que está aí atrás, a Elaine que atende a gente, o pessoal do comercial. Essa aqui é a minha casa há 20 anos. Amo demais aqui. Pô, vou trazer uma foto quando eu comecei há 20 anos atrás. Eu era magrinho, rapaz. Pensa no moleque magro. Vamos agora ao mercado financeiro. Mercado financeiro. Oferecimento Sicredi Dexis. Conecta, transforma e muda a vida da gente. O dólar no comercial R$ 4,79, já o euro R$ 5,38, a libra fechou de ontem em R$ 6,27. Mercado financeiro. Oferecimento Sicredi Dexis. Conecta, transforma e muda a vida da gente. Bem, estamos recebendo a doutora Mariana para falar de um assunto importante hoje, que é o novo Minha Casa Minha Vida, que é um projeto que vai melhorar a vida das pessoas. Eu, por exemplo, tenho a minha casa graças ao programa Minha Casa Minha Vida. E eu ainda brinco que é Minha Casa Minha Dívida, porque demora para acabar, mas dá para antecipar, a doutora já explicou. Então, vale a pena demais. Bom dia, doutora, tudo bem? Bom dia, querida audiência do Paraná Notícias. Bom dia, Carlinho, tudo ótimo? Inclusive, tudo se ótimo. Você quiser que... Outro dia eu também repito a respeito dessa questão da amortização, muito legal, de financiamento. Porque as pessoas têm dúvidas. Eu até hoje não aprendi direito, até a dona Aline que aprendeu. Ah, mas eu ainda, mulher mais inteligente que nós mesmo. Né? É, a gente tem um pouquinho mais de organização, jogo de cintura, né? Ô, doutora, você, como que é o nome da tua empresa? É Delacred Assessoria. Fica ali em frente ao UEM, né? Na Lauro Werneck 923, em frente ao UEM, inclusive, mês de agosto, que a gente vai estar fazendo uma pequena reforma lá, vai ficar mais bonitinho. É, pode ir lá tomar um cafezinho. Tomei um café lá esses dias lá. Sempre tem cafezinho, sempre tem bolinho. Como é o nome da nossa amiga lá? A Tati. A Tati. Um beijo bem grande pra Tati. Ela fez bolo pra mim que eu fui lá. Rapaz, que maravilha, hein? Não, ela fez café. O bolo a gente comprou no... Você comprou? Os bolos a gente comprou no mas padaria. Foi no tratamento lá que não importa. Um beijo. As meninas são maravilhosas. Você vai comprar a sua casa, sua vida agora? Vai lá na Delacred que é fácil. Vamos explicar pra esse povo como é que faz? Com certeza. Bom, o novo Minha Casa Minha Vida, eu acho que eu acabei explanando no último programa a respeito, mas foram situações superficiais, né? Que eu explanei na última vez que eu vim aqui. Agora, eu consigo dizer de maneira mais concreta como está funcionando o novo Minha Casa Minha Vida. E como é que você se enquadra no novo Minha Casa Minha Vida? Detalhe, vamos colocar como se fosse uma realidade de Maringá e região. Você tem que morar aqui em Maringá, não ter imóvel em Maringá e região e ter uma renda de até R$ 8.000. Ou existe outra opção. A outra opção... Só assim, até R$ 8.000 quer dizer que se você tiver menos de R$ 8.000, você consegue o acesso ao crédito. Consegue o acesso ao crédito, mas não pode ter imóvel nem em Maringá e nem na região de Maringá. E a outra forma? A outra forma, vamos supor que eu trabalhe numa cidade fora da região. Vamos supor que eu moro numa cidade fora da região de Maringá. Vamos supor que eu moro em Campo Mourão, mas eu trabalho em Maringá. Eu também posso comprar um imóvel no Minha Casa Minha Vida em Maringá. Por quê? Porque é o meu local de trabalho. E não posso ter imóvel nem em Maringá e região, mesmo sendo o meu local de trabalho e eu morando em Campo Mourão. Esse é o tipo de enquadramento no Minha Casa Minha Vida. Agora a gente vai pelo quê? As taxas.
eu consegui verificar agora as novas taxas. Elas são taxas boas, hein? Oficiais, exatamente. Eu falei no último quadro a respeito das faixas de renda. Na faixa 1, a taxa de juros ela está em torno de 4,25% a 5% ao ano. Na faixa 2, está em torno de 4,5% a 7% ao ano. E na faixa 3, está em torno de 7,66% a 8,16% ao ano. São taxas razoáveis, né? São taxas muito boas. Vamos relembrar essas faixas de renda? As faixas de renda é o seguinte, faixa 1, renda mensal de até R$ 2.640. Faixa 2, renda mensal de R$ 2.641 até R$ 4.400. Faixa 3, renda mensal de R$ 4.401 até R$ 8.000. Também temos realidade aqui dos tetos de Maringá e região. Maringá, o teto aumentou de R$ 219 para R$ 245.000. Sarandi, o teto aumentou de 196 para 220 mil e temos as outras cidades. Vamos lá, Paissandu. Pensei que você esqueceu da minha cidade. Não, coloquei lá. Por que Paissandu continua o mesmo? Porque Paissandu, inclusive, é uma cidade com menos de 100 mil habitantes. Ela poderia até se enquadrar ali no quadradinho de baixo dos 190 mil. Só que, na regra anterior, colocava-se Paissandu e Marialva e Floresta como região metropolitana de Maringá e o valor era 196 mil. Para não abaixar, continuou 196 mil. Manteve o valor. E as demais cidades com menos de 100 mil habitantes aumentou para 190 mil. Nova Esperança, Presidente Castelo Branco. Aí não importa se você tem 3 mil ou 50 mil. Não importa, não importa. Todos têm o mesmo valor. Exatamente. Doutora, facilitou para quem está construindo também? Facilitou. Ou só para quem está comprando? Facilitou para quem está construindo, principalmente nessa situação aí do teto. Vai aquecer o mercado, né? Vai. Essa situação do teto de R$ 350 mil está sendo sensacional. Maringá vai ter a possibilidade, o maringaense, de comprar agora no Minha Casa Minha Vida? Sim. Não só no imóvel de 245 mil, porque a gente sabe que existe bastante apartamento aí por 245 mil, que já não é mais tão longe do centro, né? Antigamente era difícil achar, né? Uma casa de 219 mil, apartamento de 219 mil, por aí. E agora com esse teto de 350 mil, que pega a faixa 3, é incrível. Porque assim, o que acontece? Isso vai servir para qualquer município. Pode ser para um município de 2 mil habitantes, como pode ser para Maringá. Encontrei imóvel novo ou usado, 350 mil. E aí, eu fiz um comparativo de taxa de juros com esse teto de 350 mil. Por quê? A gente tem no mercado aí duas modalidades de financiamento, que é o SBPE, aqueles que não se enquadram no Minha Casa Minha Vida, e o Minha Casa Minha Vida. Eu coloquei um exemplo. Quem vai se enquadrar no SBPE tem que ter uma renda de 10 mil e vai ter que dar uma entrada de 70 mil, financiamento 280 e a prestação sai em torno de 2.447 com uma taxa de juros de quase 10% ao ano. Quem se enquadra no Minha Casa Minha Vida diminui a renda, 7.500, mesma entrada, mesmo financiamento, porém a prestação diminui em R$ 411, R$ 2.036, com taxas a partir de 7,66. É uma diferença absurda. Multiplica esses 411 por 12 para ver quanto que dá. Caramba, ficou bom. Ficou ótimo. Então, vai aquecer o mercado, provavelmente, né? Quer dizer, foi muito bom isso para o país. É, esse Minha Casa Minha Vida, a gente promete mesmo que vai ser uma situação que vai aquecer o mercado, vai ser uma situação que vai possibilitar a compra do imóvel, vai possibilitar com que o construtor continue construindo e tendo a sua margem. Então, realmente o governo federal acertou nessa, viu? Então, gente, dá para pensar em ter sua casa, tá bom? Doutora, mais alguma informação? Por enquanto só, que precisando de financiamento, né? De lá crédito, né, doutor? Antes de ir procurar o corretor, vai aprovar lá o crédito comigo na De La Cred Assessoria. É isso aí. A GT Foods tem um recado para você. Praticidade, qualidade e muito sabor. A nova linha de petiscos da Canção Alimentos vem trazendo cortes especiais, práticos, saborosos e de fácil preparo.
feitos para você e sua família se surpreenderem. Não deixe de saborear essa novidade. Canção Alimentos. Tocando os corações através do sabor. Ei, rapaz, essa GT Foods é boa demais. Pensa num petisco gostoso, franguinho para comer, tomando aquela cervejinha, bom demais. Você que está procurando emprego, a Maiara Zeviani pode ter a solução para você. Veja a matéria. Oportunidade para quem é de Paissandu e região e procura aí uma vaguinha nas prefeituras. A prefeitura de Paissandu está com processo seletivo aberto para contratação temporária até o dia 21 deste mês. As oportunidades são em 17 cargos de vários níveis de escolaridade e os salários variam de R$ 1.334 a R$ 3.330. As inscrições podem ser feitas através do Centro de Eventos Alvorada, que fica localizada na Avenida Ivaí e atende no horário das 9 horas da manhã até as 4 horas da tarde. Os candidatos interessados podem se inscrever em mais de um cargo, desde que atenda aos requisitos mínimos necessários. A taxa de inscrição é 1 litro de leite como doação. Então você de Paissandu, não perca tempo, tá? Faça sua inscrição PSS. É bacana lá. Eu quero também dar um recado para você que é de Maringá agora. Ei, rapaz, o grupo EP House lançou o mais novo empreendimento, o Gold Tulip Jericoacoara. É único, num destino paradisíaco, às margens do Lago Paraíso, onde cada momento será uma lembrança inesquecível. E você pode ser proprietário de um apartamento de 36 a 72 metros quadrados, com escritura pública e desfrutar de serviço do hotel resort de luxo. E melhor, você chegará lá de forma fácil, porque agora Jericoacoara já tem o seu aeroporto e recebe voos de todo o Brasil, tá bom? Você tá tendo na sua tela já aí o celular que você pode entrar em contato, que é o 44-99-185-2777. Grupo EP House é a sua melhor opção, rapaz, é bom demais. Chega a dar vontade de tirar férias olhando essas imagens. Bom demais, tá? O telefone tá na sua tela. Agora, eu vou trazer uma imagem agora, rapaz. Quando eu comecei aqui na Band com o Luiz Fabretti. Tá com a imagem aí? Ó, dá uma olhada nisso. Olha que menino magrinho. Não dá pra botar em pé, né, Bruno? Pra ver como que eu era magrinho. Olha o telefone do Cezinha, dá uma olhada. Ó, o Cezinha que tá filmando. Dá uma olhada no telefone. Esses telefones aí, você lembra do telefone ou não? Isso aí servia pra duas coisas. Servia pra ligar e pra quebrar. Se o cara fosse roubar você tacava ele, que matava de tão pesado que era. Ei, meu amigo Cezinho, olha, boas épocas ali. Tava o meu amigo Vanderlei Cordeiro de Lima, logo lá quando ele... Quando ele foi agarrado nas Olimpíadas e ficou com a medalha de prata, né? Rapaz, que legal, né? Fazer parte da história. E olha como que eu era magrinho, rapaz. Hã? Faz uns 19 anos, mais ou menos, nessa foto. Faz tempo, hein? Hã? Olha o microfone, que bonito que era, Bruno. Você viu? Top demais. Agora nós vamos trazer o que mesmo? A matéria. A colaboração da praça. Ah, é verdade. Lembra que eu trouxe o secretário e também a paisagista de Maringá falando sobre essa praça? Pois é, ela foi inaugurada, ficou linda demais. Vamos ver essa praça. Oi, Carlinhos, tudo bem? Bom dia para todos que acompanham o Paraná Notícias. E olha só, Maringá tem mais um espaço para a gente poder aproveitar com os nossos amigos e também com a nossa família. É o espaço Madeira Boa, bem em frente aqui à Praça da Catedral, onde tudo que tem aqui, os bancos, as molduras e até a cerquinha, foi feito com madeira de reaproveitamento. Muito bacana, muito legal mesmo. Bonito, um espaço diferente, né, para a gente poder sentar, ler um livro, admirar a paisagem, ter esse contato com a natureza. E você fica sabendo um pouquinho mais como é e como funciona a partir de agora. Para não pisar nas pedras, um caminho com peças em madeira. Bancos largos para descansar e curtir um solzinho. Mesas menores para as crianças. Uma moldura enorme, totalmente instagramável. E ainda tem um balanço com mais de 4 metros de altura para a gente aproveitar. Toda madeira utilizada é fruto do projeto Madeira Boa da Prefeitura de Maringá.
A iniciativa transformou resíduos de arborização, como, por exemplo, galhos e troncos de árvores removidas, em peças para as praças da nossa cidade. As amigas Nicole e Mariana vieram aproveitar uma tarde gostosa aqui na praça, feita com madeira de revitalização. Você sabia que todos esses bancos são com madeira reaproveitada? Não, mas só que eu achei bem interessante essa ideia. Eu gostei bastante da praça, um lugar bem gostoso de vir com a família, curtir e tudo mais. Bem. E hoje elas vieram aproveitar em amigas. Vamos passar a tarde aqui, curtir um solzinho, descansar, ver a natureza. Isso aí, eu gostei bastante daqui, achei um lugar bem interessante para vir com os amigos, essas coisas. E agora é aproveitar a moldura ali e tirar uma foto pro Instagram, não? Sim, nós vamos fazer isso agora. Bora lá então, que eu vou tirar com vocês. O Espaço Madeira Boa foi feito em conjunto com a Secretaria de Limpeza Urbana, Diretoria de Arborização e o paisagismo idealizado pelo Viveiro Municipal. Aê, rapaz, lindo demais. Maringá é demais, fala a verdade. É? Tem de pôr aquela foto de eu trabalhando de novo aqui? Não. Não tem? Não tem jeito de pôr? Eu queria mostrar o do lado aqui que eu fico aqui. E aquela outra foto que você mostrou, não tem jeito de pôr aqui? Hã? É. Como é? Vou mandar um abraço pro meu amigo Cezinha. Cezinha, gente boa demais, tem muito carinho. Pensa no menino que sabe editar pra caramba. É tipo o Bruno aqui, o Bruno. Nós temos o Bruno aqui, que é o nosso chefe aqui. Rapaz, ele editando, em dois minutos ele edita. O cara é rápido, hein? Gente, ó, não temos tempo a mais nada. Muito obrigado, que o Espírito Santo de Deus seja luz na sua vida. Fique aí com Bora Maringá, que eu vou embora pra Paissandu.